Para pegar o Waterfall, precisamos ir até a quarta ilha. Se você não sabe como abrir a quarta ilha, eu já fiz um tutorial explicando, é só clicar no card. Então, nós descemos a escadinha aqui e damos surf para entrarmos na caverna. Nós surfamos e entramos novamente. Aqui, caímos no primeiro buraco. Em seguida, pegamos a escada. Caímos no buraco mais abaixo. Então, nos locomovemos para a escada. E aqui achamos o Waterfall. Beleza, pessoal? Deixa o like se gostou do vídeo e que Deus te abençoe.